Pessoal, vamos rezar um Pai Nosso, agradecer a Deus mais do que tudo. Deus nos abençoe. E agradecer também, estamos com saúde, estamos indo bem. Que seja uma viagem inesquecível, de muita alegria, tá, gente? Então, com o Pai Nosso, a gente vai finalizar nossa oração e seguir viagem com Deus, tá bom? Pai Nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Flores do Carimbó! É no brilho do sol, no raiar da manhã, ela vem chegando, flores do Carimbó e daqui de Canaã. É no brilho do sol, no raiar da manhã, ela vem chegando, flores do Carimbó e daqui de Canaã. Costa Rica, floresta, diversidade de apresentar. Flores do Carimbó é tradição do lugar. Costa Rica, floresta, diversidade de apresentar. Flores do Carimbó é tradição do lugar. Roda, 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 roda morena baia. Roda morena baia, é na ponta do pé, na palma da mão, na barra da saia. Roda, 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 roda morena baia. É na ponta do pé, na palma da mão, na barra da saia. O carimbó surgiu há muito tempo pelos escravos, né? Então o carimbó é o quê? Um toque de tambor, é um gingado, um rodar de saia. Quem dança carimbó dança com a alma. Se você não dançar com a alma, você não conhece nada do carimbó. Porque o carimbó, por ele ser uma dança livre, você tem que dançar com a alma. O carimbó ele é uma dança indígena que foi dos índios tupinambás. Tanto que o grande tambor que é tocado chama-se curimbó, significa pauco. Curimbó chama-se pauco. A dança do índio é muito lenta. Chegaram os africanos e deram uma nova cara para a dança do carimbó. É muito mais acelerada, é muito mais cheia de sutilezas, até sensuais. Olá, boa tarde. Exatamente agora são 4h54. Nós estamos na Avenida do Guamá, em Belém do Pará. E a gente entrou no nosso ônibus de 2 andares, na Rua Baixa, com a fiação lá embaixo. Engatou. Foi. Desengatou aí? Desengatou? Tô já. Vixe. Aí, ó, vai passar aí até que o fio. Fica de olho aí, ó. Estourou o fio. Sinaleiro, nosso sinaleiro especial. Uma rua aqui, cara, tem na rua errada, né? A gente vai ficar esperando aqui o apoio de vocês aqui pra guiar a gente melhor aqui nessa estrada aqui, tá? Aqui, pra lá ou pra cá? Doutor, pra ser sincero aqui, lá tá indo só contramão, né? Eu entrei na rua errada aqui. Tem uma bem aqui na frente aqui, que é 9 de janeiro. Vai dar certo. Pô, muita alegria, satisfação. Tá aí a balsa chegando, Flores do Carimbó, participando do Carnarimbó pela primeira vez. E o convite veio pela essa militância, né? De estarmos lá no sul do Pará, sempre falando essa questão dessa barreira que existe, né? Da falta do conhecimento com o ritmo do carimbó. Isso já é um reflexo do nosso trabalho, né? Dessa conscientização do que é o carimbó e o que nós estamos fazendo hoje aqui no município de Curralinho, representando Canaã dos Carajás, né? Nesse segmento cultural aqui que é maravilhoso. O rio é fonte de alimento, né? O camarão, o peixe, né? Então, o rio, ele é fonte de vida e ele precisa ser bem cuidado. Essa geração também precisa proteger essa avenida. O Marajó é formado por 2.500 ilhas. É o maior arquipélago fluvial do planeta Terra. Então, a relação de nós aqui com o rio, ela é primordial, né? Então, nós temos que deixar essa avenida livre.
né? Ele interliga a capital do estado com outras capitais, como Macapá, como Manaus e o norte do Brasil. O rio e o Marajoara é um só. É a vida do Marajoara, é o rio. Ele sem rio, ele não existe, né? É no meio do açaí, camarão e tipiti, fazendo sua farinha, pescando uma tupiri. Fique atenta, minha gente, tenho alguém pra apresentar. Esse cabra resiste à chuva, resiste ao sol e vai trabalhar. Esse cabra resiste à chuva, resiste ao sol e vai trabalhar. Marajoara, caboclo rústico, pés no chão. Morena baila, levanta a saia e roda peão. Marajoara, caboclo rústico, pés no chão. Morena baila, levanta a saia e roda peão. Começamos a atuar no segmento cultural mesmo, com as flores do carimbó, atuando nas praças, dentro das escolas, porque se tinha marginalizado a cultura paraense, né, e distorcido o que era o curimbó, que era carimbó, o que era maraca. O carimbó, como ele tem instrumentos, tambores e atabaques, essas coisas, o povo acha que o carimbó é macumba. Não é macumba. Mesmo ele sendo tombado patrimônio cultural brasileiro, nós ainda sofremos muito preconceito. Se você for fazer uma rodada de carimbó em uma cidade onde as pessoas não conhecem a cultura, por falta de conhecimento cultural, A gente acaba sofrendo o mesmo preconceito que as religiões de matrizes africanas. Falar de carimbó é falar de uma das manifestações culturais da Amazônia de maior expressão, principalmente no estado do Pará. Mas o carimbó é muita coisa. Ele não tem uma só maneira, ele também não expressa uma só identidade. Nós temos aqui na base 2 curimbós. O curimbó maior, ele vai dar para mim a marcação. Ele é a base de marcação. E o curimbó menor, ele vai trabalhar com os contratempos de repiques. O ajuntamento dessas 2 criaturas aqui fazem a base rítmica do carimbó. Eu vou dar um exemplo bem simples, mas eu vou ter na minha mente a própria palavra carimbó. 3 ataques, sendo a última a tônica. Nós temos o agudo na extremidade do tambor e o grave no centro. Carimbó, carimbó. Ele é repetitivo, é um ciclo que se repete, contínuo. Tá? Existem várias maneiras de tocar esse carimbó. Ó, esse aqui é outro, ó. O segundo tambor lá, ele vai me responder tendo essa base na mente. Pá, carimbó, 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 carimbó. Imagina na tua mente, carimbó é melhor, carimbó é melhor, carimbó é melhor, carimbó. Tá? Não foge daí. Olha, ele tá tocando de uma maneira, eu tô tocando de outra, mas os dois se completam. E o que eu posso fazer aqui é brincar no contratempo. Acrescido, pode-se considerar as 3 peças fundamentais da base do carimbó, são os tambores. Entra a maraca, que a maraca também, ela tem um papel muito importante no carimbó. Ela lembra muito a célula do carimbó maior também, 1, 2, 3, né? Mas ela pode variar. Ó, assim, rodando. Vamos tentar fazer os tambores junto com a maraca aqui. Carimbó é melhor, carimbó é melhor. Nós temos o pau do curimbó, que ele é uma espécie de metrônomo natural. Ele vai dar o tempo. O banjo aqui, o que ele vai fazer? Ele vai brincar com tempo e contratempo em cima da marcação que o conjunto vai dar. Ele começa junto e depois começa, é uma espécie de brincadeira, uma disputa de tempo e contratempo, uma conversação rítmica entre a base do banjo e a percussiva.
Aqui eu tô no mesmo tempo dele. Mas eu vou explorar tempo contra tempo. Aí outra coisa que entra no carimbó é o canto e o contracanto. Carimbó, ele tem que ter resposta. O carimbó tem que ter resposta. Are, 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 are. Are, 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 are. Are, are, are. Are, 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 are. Bom, eu trabalho na parte da confecção das roupas e buscando, né, preservar a chita, que são alguns elementos que, com o tempo, se a gente não preservar, não vai ser mais feito. A chita e o tecido branco das blusas vem da época dos escravos. Então eram tecidos que eles só tinham acesso a saca de açúcar, saca de arroz, essas coisas. Então era com isso que eles trabalhavam e faziam as suas vestimentas. Tem os adereços, que são as tiaras, né? E os colares. São feitos de semente, ó. Aqui é semente de açaí com coquinho de tucumã. A gente está nesse momento aqui se arrumando, que a gente vai fazer a caminhada cultural. E as meninas já estão no processo aqui de maquiagem e de se arrumar. Está massacrado. É que a mulher, ela apareceu sim, com muita força. E é interessante dizer a participação hoje da mulher no carimbó. E como eu sempre fui uma menina bastante atrevida, eu criei o meu primeiro grupo de carimbó de homens, administrei os homens e fui à busca dessa valorização para a mulher. E eu fui, na verdade, em Belém do Pará, a primeira mulher que trabalhou com isso. O atrevimento é importante, porque se eu não fosse atrevida, eu não estaria onde eu estou. A mulher atrevida, corajosa, se faz respeitar. Veio de Canaã dos Carajás, viu? Olha, um abraço, um aplauso ao pessoal de Canaã dos Carajás, merecem, é muito esforço, 900 quilômetros e hoje está aqui para prestigiar esse evento, merece as nossas considerações e nosso aplauso. Pessoal, boa noite a todos, sei que vocês estão cansados aí, outros não. A gente chegou nessa missão muito importante para representar esse carimbó, esse patrimônio imaterial do Brasil. Flores do Carimbó é o último grupo de carimbó coicó do sul do Pará. Depois de Fernando de Carajás não tem mais carimbó. Nós estamos lá à ponta da militância que defende essa cultura, com tudo que a gente tem, com toda a nossa garra, toda a nossa luta. Está aqui representando. É isso aí. Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas não molha a meia. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Viemos. Eis que a luta e a militância nunca se descansa. Aonde soa o curimbó, lá permanece uma luta. E essa luta nunca para. Aqui é Flores do Carimbó, uma voz que grita a militância do carimbó no sul do Pará.
cansadas que vivo no mar. Vejo amanhecer o dia, sol bate em meu rosto e vem me despertar. Jogo a rede ou a tarrafa, esperando a peixada que quero pegar. Mas às vezes puxo a rede, vem nada do fundo, só água pinga. Mas às vezes puxo a rede, vem nada do fundo, só água pinga. Fico tristonho pensando na minha família que está à minha espera. Mas às vezes puxo a rede, vem nada do fundo, só água pinga. Mas às vezes puxo a rede, vem nada do fundo, só água pinga. Fico tristonho pensando na minha família que está à minha espera. Mas às vezes puxo a rede, vem nada do fundo, só água pinga. Mas às vezes puxo a rede.